Vamos rezar juntos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Tudo por vós, Sacratíssimo Coração de Jesus. Glória ao Pai que me criou, glória ao Filho que me remiu. Glória ao Espírito Santo que me santificou. Meu Senhor Jesus Cristo crucificado, em vosso nome me levanto. Abençoai-me, defendei-me de todo mal e conduzi-me à vida eterna. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Jesus, meu Deus, eu vos amo sobre todas as coisas. Doce coração de Jesus, sede meu amor. Doce coração de Maria, sede minha salvação. A paz de Jesus e o amor da Santíssima Virgem Maria. Eu sou o Padre Fabrício Rodrigues, seja muito bem-vindo a esse canal de evangelização. É um prazer imenso ter você aqui comigo. Deus te abençoe. Obrigado por aceitar o convite para rezarmos juntos. A oração é fundamental na nossa vida cristã, pois, como diz Santo Agostinho, a oração é uma chave do céu. Sobem as preces, desce a divina misericórdia, por mais baixa que a terra seja, e alto o céu, Deus ouve a língua do homem, quando este tem limpa a consciência. E eu quero te convidar a meditar hoje comigo o Evangelho, que é de Mateus, capítulo 13, versículos 44 e 46, e também ouvir a história do santo de hoje. Mas se você ainda não é inscrito nesse canal, faça isso agora. Se inscreva, ative o sininho de notificações, isso será muito importante para a nossa evangelização. Vamos rezar juntos? O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: O reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Jesus nos conta hoje duas parábolas. E essas duas parábolas põem em relevo a preciosidade do Evangelho pregado por Cristo, verdadeiro tesouro a ser descoberto, verdadeira pérola pelo qual vale a pena vender qualquer outro haver. A tônica recai sobre a descoberta de Cristo, que exige, em consequência, o despojamento de toda a posse, em vista da aquisição da pérola encontrada. A operação, todavia, é executada com alegria e pressa, pois vale a pena. O descobridor é comerciante sábio. Tal
se deve assim também o cristão fazer quando compreende a palavra de Cristo. Mediante duas cenas rápidas, essenciais, recebemos uma mensagem concreta de sabedoria, rapidez e radicalidade de decisão, de alegria em realizar um negócio. Não nos espantemos, o Evangelho é uma alegre mensagem, não um anúncio fúnebre. Jesus quer enriquecer-nos de bens superiores e por isso nos pede renunciar aos bens inferiores. É uma renúncia, mas aquilo que não merece ser supervalorizado, porque é transitório. Renúncia positivamente calculada, capacidade de aquisição. É preferir o melhor, é preferir o mais, é dar tudo pelo tudo. Eis porque é uma grande alegria. Tesouro, pérola preciosíssima é a palavra de Cristo, o reino, o próprio Cristo. Dar tudo por Cristo é um grande lucro. É a palavra do Evangelho para nós nesse dia de hoje. Mas vamos meditar a história do santo? Hoje, dia 2 de agosto, nós temos aqui nesse livro duas histórias. História de Santo Estevão de Roma e também de São Pedro Fabro. Eu vou ler para vocês a história de Santo Estevão de Roma. Santo Estevão era romano de nascimento e, promovido às ordens sagradas, tornou-se arquidiácono sob os santos papas Cornélio e Lúcio. Tendo esse último sofrido martírio, Santo Estevão foi escolhido como seu sucessor. Eleito papa a 3 de maio de 253. A controvérsia em torno do rebatismo dos hereges deu muito trabalho a Santo Estevão. É doutrina da Igreja Católica ser válido o batismo dado no nome das três pessoas da Santíssima Trindade, mesmo quando conferido por um herege. Santo Estevão sofreu pacientemente a difamação de ser tomado como protetor da heresia por aprovar o batismo supostamente herético, jamais duvidando que aqueles grandes homens que se deixaram desviar por um excesso de zelo, assim que arrefecesse o calor da disputa, claramente abririam os olhos para a verdade. Assim, preservou com diligência a integridade da fé e com tolerância e paciência salvou muitas almas. Quando as perseguições se tornaram mais violentas, reuniu os fiéis nas catacumbas subterrâneas dos mártires para celebrar a missa e exortá-los a permanecerem firmes em Cristo. A 2 de agosto de 257, sentado à sua cátedra pontifícia, foi decapitado pelos capangas do imperador, e a cátedra ainda se encontra à mostra, manchada com o seu sangue. Santo Estevão de Roma, rogai por nós! Outros santos no dia de hoje: Santo Eusébio, Santa Teodata, São Pedro, Julião e também São Rutilo. Que todos esses santos possam estar junto de Deus, intercedendo por nós. Leia também em uma outra oportunidade a história de São Pedro Fabro. Vamos pedir a Deus nesse dia de hoje para que Ele possa estar nos abençoando cada vez mais. Meu Senhor e meu Deus, humildemente vos adoro em união com todos os santos e anjos. Eu vos dou graças por vosso infinito amor, particularmente por me haveres conservado com tanta bondade e misericórdia até hoje. Santo, santo, santo sois vós, Senhor Deus dos exércitos. A terra está cheia de vossa glória. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito Santo. Consagremos-nos também à nossa Mãe Santíssima. Ó minha Senhora e minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco eu vos consagro neste dia os meus olhos, meus ouvidos, a minha boca, o meu coração
e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém.